3 milhões de moradias já foram contratadas pelo programa Minha Casa Minha Vida, o que representa 75% da meta prevista para o ano que vem. O balanço foi divulgado hoje em São Paulo. A ministra do Planejamento se reuniu com empresários do setor imobiliário de São Paulo. O encontro teve como tema principal o programa Minha Casa Minha Vida. Um papel um pouco Minha Casa Minha Vida tem nesse novo modelo de desenvolvimento. Modelo de desenvolvimento que prevê eh, não só ser responsável eh, do ponto de vista fiscal, mas também garantir eh, os investimentos. Sociais e de infraestrutura que o nosso país precisa. A ministra defendeu ainda que o programa Minha Casa Minha Vida, ao lado do consumo, investimentos em infraestrutura pelo Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC, e também as exportações, faz parte de um novo modelo de desenvolvimento no país que alia o crescimento econômico com a inclusão social. Até agora foram contratadas quase 2 milhões e 800 mil unidades habitacionais pelo Minha Casa Minha Vida, o que representa um investimento de 177 bilhões e meio de reais. Até agora já foram entregues 1 milhão e 200 mil residências, o que equivale a 45% do total contratado. 68% dos contratos estão nas capitais, regiões metropolitanas e municípios com mais de 100 mil habitantes. O público desses locais é um dos principais alvos do programa, pois é nessas regiões que se encontra o maior número de pessoas em situação precária de moradia no país. Na área urbana, o programa é dividido em três faixas de renda mensal. Quem ganha até R$ 1.600, faixa 1, até 3.100, faixa 2, e até R$ 5.000, faixa 3. Na faixa 1, um, foram entregues 340 mil unidades, de um total de 1.270.000 contratadas. Na faixa 2, foram entregues 822.000 residências, de um total de 1.180.000. Na faixa 3, de um total de 325 mil contratações, foram entregues 84 mil moradias. Miriam Belchior destacou desafios a serem enfrentados pelo Minha Casa Minha Vida, incluindo acelerar a contratação de moradias na faixa 1 e solucionar questões operacionais. Como procedimentos nos cartórios e simplificação de etapas de regularização do imóvel. O Ministério acredita que o programa representa uma parceria de longo prazo entre governo e setor privado.